Fala meus amores, como é que vocês estão, minhas criaturas maravilhosas? Hoje eu trouxe fundos imobiliários que são bons, que são baratos, com 50 conto e que dá para ficar rico. Você que fala, ah, Carol, não invisto nos fundos imobiliários, Carol, não tem dinheiro, mentira, porque hoje eu trouxe aqui fundos de 50 conto, Renan. Pô, o cara deixa de tomar uma cervejinha aí no final de semana ou fazer uma, uma comprar pizza. uma besteira, uma pizza. E investe fundo imobiliário, que no futuro ele vai ter constantemente, se ele for investir, vai ter grana no bolso e fica rico. Muita gente fica rico sim, fica rica sim, trabalhando e investindo seu dinheiro. Fato: quer ficar na cervejinha, na pizza, só não vai ficar rico. A gente já fala que a verdade. Tem que tomar umas puxadas de orelha. Meu, acorda. Vamos começar a investir esse dinheiro. E hoje eu trouxe esses fundos, atenção aqui, tá? Somados eles não chegam nem a 50 reais. O que, que vai dar nisso? Nós vamos falar aqui: eles pagam dividendos, você pode investir em eles e ainda ficar rico. Com efeito, bola de neve dos rendimentos que eles pagam, isentos de R. Tem essa que é melhor, e todo mês cai na sua conta os aluguéis. Tá certo, meus amores? Mas antes, se você gosta de mim, mesmo sendo bravo, às vezes meio chato, <laughs> se você gosta desse canal, se faz sentido na tua vida. Dá o like, meu amor, mas dá um like rápido, já vem aqui, fortalece o nosso canal, ajuda a gente a continuar com esse conteúdo no YouTube. Dá o seu like também, vem aqui, se inscreve. Carol, cai aqui de balão, seja bem-vindo, seja bem-vinda. Se inscreve no canal e ativa o sino. Por quê? Porque daí já chega lá: YouTube, vídeo, Carol Dias. Aí você já lê e já fica por dentro dos novos vídeos. Então, é like. Entendi. A gente tá pedindo bastante coisa para ele like. Não, é pouco. Não pedindo <laughs> quase nada. É... Será que a gente tá pede like. um pouco de dividendo, Eu quero. <laughs> ela, ela pode não querer, mas eu quero, tá, gente? <laughs> é like, se inscreve, ativa o sininho, compartilha e vem comigo. Muito investidor que é iniciante, tem dificuldade, porque, meu amor, eu entendo. Fala, poxa, eu não tenho grana, Carol. Eu quero começar, mas eu não tenho. as pessoas às vezes acham que tem que ter muito dinheiro. Né? Eu vejo amigos meus falando isso. Parece que a bolsa é inacessível. E não é a bolsa de valores, é para todos. Tá, gente? Tem um fundo imobiliário abaixo de 50 reais. E não é você que vai ficar de fora, tá legal? Você é iniciante? Vem comigo. Você não vai ficar de fora. Você vai investir e você vai ganhar dinheiro no futuro. E vai ter aquela aposentadoria bem rechonchuda que você merece. Então, nós vamos gerar uma máquina de dinheiro. Porque é o que a gente quer. Aquelas máquinas jogando dinheiro. E sim, nós vamos buscar isso. Então. Vamos lá, vou mostrar esses FIIs e na sequência eu vou mostrar como é que você vai fazer para ficar rico e todo mês ter dinheiro pingando na sua conta, no seu bolso. Vamos falar já aqui? O primeiro FII é o VINO 11, tá, gente? É um, é um do tipo tijolo que investe em lajes corporativas. Vamos dar uma olhada nos indicadores, é importante. Veja os indicadores. Olha lá, hoje custa R$ a cota, tá? Uma cota custa R$ 9,00. Paga dividend yield ali nos últimos 12 meses, bom, inclusive, 8,40%. E detalhe, tá barato, hein? PVP, que indica lá o preço sobre o valor do patrimônio, que esse fundo tem patrimônio, em 0,84%. E olha lá o que, que a gente vê, algumas informações importantes: é um fundo do tipo Tijolo, gestão excelente, ativa. A vacância tá em 5,10%, pra mim é uma vacância pequena, tá legal? As lajes estão voltando. E aí a gente vê o último rendimento, 0,06%, tá legal? continuando, a gente vai ver os dividendos do Vino, que é importante, nos últimos cinco anos, o médio, 8,89%, e o atual 8,4%, então tá sempre pagando dividendo. E eu quero saber também os imóveis, esse fundo é diversificado, tem bons imóveis? Olha lá, em São Paulo, capital importantíssima, tem oito, em Rio de Janeiro tem dois, a gente vê aqui alguns, aqui é o Radoc Lobo, Oscar Freire, que são as grandes, C&A, é, Brooklyn Business Square, né, então a gente vê aqui, tem a BM-336 no Rio, quer dizer, tem bons ativos em boas capitais. E o que que você acha, volta para mim, você gostaria de ser sócio aí do prédio da Rede Globo? Vamos dar uma polêmica. Renan, você gostaria? Claro, dinheiro, vivendo. E a Globo, o problema é dela, né? Meu? É, não, não, assim, pra mim, não importa é dinheiro. Entendeu? Você gostaria? Se o fundo tem Bons locais é o que importa. E é um bom local com um ótimo indivíduo, entendeu? Vamos por aí embaixo. Você gostaria de ser sócio da Rede Globo e do prédio da Rede Globo? Comenta aí. Agora vamos para o nosso segundo fundo, tá legal, gente? que é o BTCI11. Esse fundo é um fundo do tipo papel, ou seja, não investe em imóveis físicos, investe em dívidas imobiliárias. No caso desse FI, investe em crise. Vamos lá os números dele, que é importante. Põe na tela para mim, Renanzinho, olha lá, a cotação, como eu falei, abaixo de 10 reais. Você consegue investir com 9,64 pagou dividendinho de aqui alto, 12,87%, PVP abaixo de 1, quando tá abaixo de 1 tá descontado, 0,93, está com desconto, liquidez diária 2,20 milhões, quer dizer, é negociável, se quiser vender amanhã tem quem compre, e a valorização subindo 16,93%. Aí a gente vai ver aqui algumas, algumas coisas importantes. Olha lá, tem uma taxa de administração de 0,95%, a vacância zero, porque é fundo de tipo a papel, gestão ativa, que é excelente. Olha lá, tem um patrimônio grande, 1,02 bilhão, e pagou o último rendimento de 0,10 centavos. E aí vamos dar uma olhadinha aqui na relação dos dividendos desse fundo. Olha lá, sempre remunerando né, o atual 12,87%, que a gente vê na tela. E o médio aí nos últimos cinco anos 14,87 é né? um dividendo alto e aí a gente vê aqui a relação por segmento olha lá shoppings uma partezinha e o restante aqui papéis né nessa nessa linha amarela tá legal lembrando volta para mim quero falar isso aqui para você Carol vou olhar só dividendo o dividendo é alto pessoal fundo de papel normalmente oferece dividendos mais altos porém mais risco então, avalie, tá? Não vá só pelos dividendos. Teve muita gente que errou e errou feio ano passado. Ah, pagou muito dividendo em um ano. Tá, mas e nos outros? Então, tem que olhar. E lembra: mais rentabilidade, mais dividendo? Provavelmente você tem que olhar mais risco. Então, atenção aqui, tá bom, pessoal? Veja isso. Por isso que eu falo da importância de diversificar a carteira. Não é só fundo de papel, não é só fundo de tijolo. Diversifica, põe setores ali, né? Aqui galpão, vou ter um pouco de galpão, vou ter um pouco de shopping, vou ter um pouco de papel, diversifica aí dentro da classe de fundos imobiliários. Tá legal? E aí vamos para o nosso fundo imobiliário, que é o VGHF11, que é um outro papel, é um outro fundo que investe em imóveis através de dívidas imobiliárias. Olha lá, coloca para mim a tela, a gente vê aqui a cotação abaixo aí de R$10 uma cota 9,52, o dividendo de yield alto, 13,15%, PVP em 1,02, quer dizer, já não tá com desconto, né? Tá no preço justo, liquidez diária positiva acima de 1 milhão, 2,50 milhões e valorizou nos últimos 12 meses 11,14%. Se a gente descer, a gente vê algumas informações olha lá, fundo de papel, gestão ativa. A gente vê aqui a taxa de administração, 0,90%. A gente vê aqui um último rendimento pago 0,12. E aí os dividendos está aí na tela também. A gente vê nos últimos cinco anos, o atual 13,15% e o médio em cinco anos, 14,13%. Se a gente vê a relação por segmento, a gente vê aqui uma diversificação, maior parte em papéis, tem uma parte de lajes corporativas, uma parte aqui em shoppings, fundos de fundos, né? imóveis industriais e logísticos. Então a gente vê aqui. A relação por segmento. E agora vamos para o nosso próximo fundo, que é o VGIR11, tá gente? Esse, esse fundo, ele investe também em papel, em dívidas imobiliárias, tá legal? É outro fundo do tipo papel. Se você ver as informações, olha só, a gente vê investidor 10 ali, a cotação abaixo de 10 reais, como eu falei, 9,71, veja, liquidez boa, diária, 5,10 milhões, e vem se valorizando, hein? 13,69% de valorização. A gente vê aqui algumas informações: olha lá, a gestão é ativa. A gente vê o último rendimento: pagou 0,12%, tem uma taxa de administração de 0,20%. Também importante: pagamento de dividendos. O médio nos últimos cinco anos: 30,61% de pagamento de dividendo, e o atual: 15,2%. Dividendo alto aí nos últimos cinco anos. E a gente vê a relação aqui por segmento toda em papéis, tá legal? Agora volta para mim o último fundo que é queridinho, é o que mais tem cotistas dentro da bolsa e muita gente fala, é o MXRF11. Aliás, antes de eu falar os dados, você investe no MXRF11? Coloca aqui embaixo, você, compartilha comigo, investe no MXRF11? O que, que você acha? Muita gente gosta desse fundo, tem bastante cotista. Carol, você investe? Sim, eu tenho MX na carteira. Vamos dar aqui um queridinho aí dos fundos imobiliários. né? O maior número de cotistas tem mais de 900 mil cotistas. É um fundo do tipo papel e do segmento híbrido, tá? Pessoal, olha lá, a gente vê aqui também na tela, Renanzinho. Cotação hoje R$10,97. Pagou um dividendinho de 12,13%. PVP em 1,09%. Olha a liquidez desse fundo: R$10,30 milhões, ou seja, totalmente negociado. Sempre vai ter gente ali para comprar se você quiser vender. Valorização nos últimos 12 meses, 21,56%. E a gente vê aqui embaixo algumas informações. Olha lá, tipo de gestão ativa também. Pagou o um último rendimento de 0,11. Olha o valor patrimonial do fundo 2,59 bilhões. E agora, olha os dividendos, né? A gente vê aqui na Barra Azul sempre pagando nos últimos 5 anos o atual 12,13% e o médio nos últimos cinco anos 9,01% agora volta para cá dito isso a gente trouxe essa lista de FIIs, olha lá com menos de praticamente 15 reais quatro aí abaixo de 10 reais uma cota quer dizer não é só para milionário dito isso vamos aos montantes coloca para mim na tela esse gráfico que a gente pegou aqui essa tela

Imagina você com 50 conto com menos, tá, gente? A gente colocou aqui 48,80 e começar a receber renda. Todos os meses, como eu falei, aluguéis isentos de posto de renda no teu bolso. Quanto mais você investe, quanto mais a bola de neve cresce, mais juros compostos. Carol, mas eu recebo. Esse mês eu recebi 5, mas daqui 10 meses você recebe 20. Então, ou seja, continue portando. Faça o seu dever de casa. Tá legal? Agora, Carol, você vai me perguntar. Como é que eu faço para receber esse dinheiro infinito, né? Que você está falando, que você falou no começo do vídeo. Você precisa saber o que a gente chama para você alcançar isso, saber o dinheiro infinito, você precisa saber qual é o magic number, tá, gente, de determinado fundo imobiliário. Esse magic number vai te dizer quantas cotas ou quanto você precisa investir para que a quantidade de rendimentos seja suficiente para você comprar uma nova cota desse fundo. Então Ó, eu trouxe aqui para vocês, põe aí na lista. O que a gente vê no simulador do Magic Number? Do vírus 11, o que a gente vê aqui? Para gerar o efeito body, né? você precisaria de 151 cotas, ou seja, aproximadamente R$ reais investidos nesse ativo para ter um rendimento mensal de R$ 9,08, tá, gente? Inclusive é o valor atual da cota. Aí, ó, com esse investimento, você seria capaz de adquirir uma nova cota desse mesmo ativo todos os meses somente com o valor dos dividendos pagos por ele mesmo, tá legal? A gente vê aqui o Magic number do BTCI11, olha lá, né? Você precisaria de 95 cotas ou aproximadamente R$ 918,65 para você ter aí um rendimento mensal de 9,67. A gente vê também aqui do VGHF11, tá tudo na tela para você. Você precisaria de 79 cotas ou aproximadamente R$ 750,82 para você ter um rendimento aí mensal de 9,58. O VGI R11 está aqui, ó, o efeito bola de neve, que é uma maravilha. Você precisaria de 81 cotas ou aproximadamente R$ 793,80 para ter um rendimento mensal, mensal de 9,80, que é o valor atual da cota. E por fim, vem ele, o MXRF11, tá aí a bola de neve. Você precisaria de 98 cotas, ou seja, R$ 1066,00 em para ter um rendimento mensal de 10,88. Volta para cá. Olha que incrível essa ferramenta do Investidor 10, né, Renan? Que traz aqui esse simulador do Magic Number. Excelente ferramenta. E detalhe, pessoal, vai lá, sem palavras, o Investidor 10 é um baita site, tá legal? Agora, você viu como é fácil, meu amor, criar uma bola de neve, né? E dinheiro infinito? Sim, você vai começar a fazer isso. Quanto mais cotas você compra, mais você recebe dos fundos imobiliários e ainda consegue comprar uma nova cota. Você consegue comprar novas cotas sem precisar dos novos aportes. Faz os novos aportes, claro, é importante, se você puder, mas você também já pode usar a. Consegue comprar uma cota se você fizer isso, sem precisar de novos aportes, tá legal? E é isso que eu luto todos os dias aqui, gente. Investir com pouco é possível, tá legal? Investir com pouca grana é possível e eu provei, provei pra você aqui nesse vídeo que com menos de 50 reais você consegue começar a investir fazer esse dinheiro, ó. Trabalhar para você, investir pensando no futuro, na sua aposentadoria, tá legal, gente? Ainda recebe uma renda mensal isenta de R. Que maravilha, é aquele que pinga, vem no meu celular. Pingou do fundo tal. Eu falo. Já dá pra pagar umas contas, né? Tipo, é tipo Montanha Russa, já levanta os braços. Se a pessoa uma boa carteira para a vida dele. Putz, nem fala, pinga Não lá os dividendos. Né? Que, que no futuro você colhe tem que plantar. Tá legal, pessoal? Agora me responde aí. Você investe no MXRF11? Quero saber quantas pessoas aqui investem. Coloca aqui e compartilha aqui embaixo comigo. Tá certo, meu amor? Eu sempre falo. E eu sempre vou falar. Vou ao Brasil, quem investe o futuro agradece. Fiquem com Deus. Um grande beijo e até o próximo vídeo.